Boa noite a todas e todos. Eu sou o Carlos Santana, professor e pesquisador. Estamos aqui ao vivo em mais uma live no canal Cinema Sem Limites. Sejam muito bem-vindos. Hoje, então, é 13 de dezembro de 2021. Eu irei aqui discorrer sobre um tema ligado ao cinema negro. Especificamente, vou falar sobre a masculinidade negra e não tóxica dentro do cinema. Pessoal, antes de começar a minha exposição, gostaria de pedir que se inscrevam no canal, curtam a live, compartilhem os nossos vídeos, porque, e aliás, né, não vou esquecer de ativar o sininho do canal, né, porque todas essas ações ampliam nossa audiência, ampliam nosso engajamento e, sobretudo, a nossa receita publicitária, né, que é o que nos incentiva também a continuar aqui produzindo esses vídeos constantes, de maneira contínua para vocês, né? E de maneira mais profunda, contrariando um pouco essa lógica mais superficial que acabamos encontrando em alguns canais de cinema ou de filosofia, né? Uma outra forma de contribuição, que aliás é a nossa forma favorita, é através do Pix. Nós temos uma chave Pix e ela é pixcinemasemlimites@gmail.com. Eu vou repetir para vocês, pixsemlimites@gmail.com. Espero que esteja sendo tudo ok para vocês, tanto o áudio quanto o vídeo. Perfeito. Então, pessoal, a presente live, ela tem a proposta de discutir, trazer aqui para vocês reflexões, através de pesquisas científicas, não é? Sobre essa noção de masculinidades negras, não é? Reconhecendo que essas supostas masculinidades negras, né? Essencialistas, muitas vezes, né? São ditas como subjugadas, como inferiores. Isso, obviamente, se dá em razão das raízes coloniais, racistas, né, que criam relações assimétricas de poder entre brancos e negros, digamos assim. E com isso cria-se essa masculinidade hegemônica, que nós vemos no cinema de modo geral. Então, ela é hegemônica, é patriarcal, desse homem branco, desse homem hétero, cristão, né, e assim por diante. E essa violência colonial aprisiona, não é? Até os dias atuais, as verdadeiras subjetividades, as verdadeiras representações desse homem negro, né? Sobretudo através do próprio cinema negro, com os próprios negros dirigindo, produzindo, atuando nos filmes, né? Mas o cinema, como ele é entendido como um artefato reprodutor de uma realidade, né? Ele acaba, portanto, dando uma sequência, né? Histórica a tais estereótipos em torno do que seria uma negritude, né? Mas, entretanto, pessoal, ainda assim existe nessa mesma atualidade, não é, uma emergente criação de filmes negros, né? Cineastas negros são certamente os que mais produzem e com mais qualidade, né? Que são filmes que justamente buscam outras representações estéticas para os corpos negros, para a psicologia negra, né? E a partir desses filmes, nós podemos pensar possibilidades até mesmo pedagógicas, que servem para quê? Para decolonizar as mentes, para reconfigurarem as masculinidades negras. Então, assim, era uma espécie de resumo assim, que eu queria trazer num primeiro momento a vocês. Pois bem, pessoal, recentemente, né, as reflexões, os debates sobre as questões de gênero, eles vêm ganhando um espaço cada vez maior, né, no âmbito acadêmico, no cotidiano das pessoas, né, na programação, até mesmo televisiva de canal aberto, com suas várias contradições, mas há alguma reflexão ali, né? Portanto, o que era visto antes como tabu, né? Como questões que não precisavam ser discutidas, né? Vai acontecendo
uma contramão aí, né? Porque elas estão ganhando a atenção das pessoas. E se dá também pelas redes sociais, porque as redes sociais proporcionam diariamente, todo dia, né, vários apontamentos sobre relações de poder entre diferentes gêneros, inclusive, né? Impulsionado assim, arrisco a dizer para vocês que isso tudo vem impulsionado pelo feminismo, né? Que foi um movimento pioneiro na discussão de gêneros, né? E daí em diante outros grupos começam a se pôr, né, no meio da discussão com suas questões, né? Mas se dá através do feminismo essa espinha dorsal, digamos assim, né? E com esse movimento acabou que aconteceu que não só o feminino é repensado, né, dentro da sociedade, mas a própria masculinidade começa a entrar em questão também, gente, né? Então vocês vão vendo que as coisas vão se encaixando na medida que eu vou expondo aqui o meu pensamento. E por que que isso acontece? Porque as questões de gênero não podem acontecer de maneira isolada, já que elas estão sim relacionadas. E são frutos de relações sociais que permeiam a sociedade. Então, as masculinidades são postas em xeque não somente pelas mulheres, mas também pelos próprios homens. Que nesses dias atuais, que eu estou querendo dizer, né, eles começam também a questionar suas posições nessa mesma sociedade onde todos estão inseridos. Então, eles passam a rever privilégios, repensam seus posicionamentos, questionam padrões dessa masculinidade, né? E entendendo que essa é mais uma espécie de identidade, né? Mas não fixa. Não fixa, né? Que compõe esse ser humano, né? Então é importante reconhecer que essa identidade não é fixa, que ela tem suas delimitações. E o gênero, por exemplo, é visto como uma das variáveis que definem o sujeito. Então é por isso, gente, que eu estou trazendo a discussão aqui para vocês. Uma reflexão mais filosófica, mais voltada ao cinema, que é justamente a proposta do canal, tentar unir filosofia e cinema. Né? E não só a filosofia, mas as ciências humanas de modo geral, as ciências da comunicação também. Né? Porque, para quem não sabe, eu sou formado em ciências humanas e tenho pós-graduação, mestrado em ciências da comunicação. Né? Então, eu tento fazer uma síntese, né, entre ambas possibilidades epistêmicas. Mas a discussão da sexualidade, ela também encontra, nesses mesmos dias atuais, espaço questionando a padronização imposta pela sociedade, no sentido de que começa-se a pensar em uma relativização histórica dessa figura masculina com mais potência, né? Que até então era entronizada e vendida como monolítica, imutável, essencial, eterna, né? Divina ou metafísica, e nós podemos comprovar através dos próprios filmes, né? Ainda dentro dos filmes financiados pela Agência Nacional de Cinema, o cinema negro ainda não é visto, mas as produções independentes, coletivas, de guerrilha vão ocorrendo, e nos últimos anos começou a ocorrer uma crescente muito maior de filmes que problematizam a masculinidade, e se dá muito por essa onda do feminismo, mas também pelo cinema LGBT também, que desconstrói essa ideia de gênero e sexualidade, né? Então é muito interessante discutir isso tudo, sobretudo hoje, dado a força que tais ideários estão levantando. Então, ao questionar a masculinidade, alguns homens perceberam que nem todos os privilégios masculinos são privilégios que pertencem a eles também. E agora eu vou afunilando mais a questão. Porque outras variáveis, como a raça, a sexualidade e a classe, definem essas masculinidades, né? Dividem essas masculinidades. Na sociedade ocidental é criada uma masculinidade hegemônica, né? Por exemplo, onde um modelo de masculinidade é tido como padrão, enquanto todas as outras masculinidades são subjugadas, não valem nada, né? É isso que eles pensam. E desde, na verdade, desde o Renascimento, né,
A modernidade ocidental coloca o homem europeu no centro do modelo, né? Primeiro como o único homem civilizado, né? Diante daqueles bárbaros, daqueles selvagens, daqueles antropófagos, né? Daqueles antropófagos, indígenas antropófagos que comiam gente. Depois com homo economicus, que chamam, né? Essa descoberta do século XVII, né, destinada a se tornar um paradigma antropológico universal, ela acompanha ideologicamente a expansão planetária dos comerciantes, soldados e missionários cristãos, né? Então, dentro desse modelo, esse homem universal é sempre branco, né? E essa cor branca é a cor que fornece o padrão antropológico. Padrão antropológico, né? Então, esse patriarca branco e ocidental, ele é essa ideia de padrão, de uma masculinidade. Aqui no Ocidente tem muito isso, esse padrão, né? Essa masculinidade legítima. Com essa empreitada colonial europeia, né? Aqui no Brasil. Outras formas de ser homem são subjugadas, né? Sobretudo a primeira que eles encontram, que são os indígenas, né? Então essa hierarquia de gênero, além de proporcionar opressões a outras mulheres, a outros homens, né? Com subjetividades que seriam diferentes da esperada, o bizarro é que eles também alienam os homens de sua própria humanidade, fecha eles para tudo que for arbitrariamente eleito como próprio desse universo feminino, né? Ou também do universo masculino, né? Isso, pelo menos, empobrece a socialização, né? Para não dizer que causa uma barbárie, uma guerra, né? De extermínio, um genocídio. Mas a busca por essa liberdade, liberdade de ser o que se é, de mostrar o corpo negro como ele é, a psicologia negra como ela é o caminho, né, de propor novas possibilidades, né, além das lamúrias, né, das meras não é uma palavra muito forte, mas apenas da denúncia, digamos assim, né, das reclamações, né, desses supostos infertúnios, né, de adversidades, né, que são sofridas historicamente, né, pelos homens negros ao longo do tempo. Então, pensar em outras alternativas estéticas, epistemológicas, né, de sociabilidade, é uma forma de romper com o racismo. Então, por isso também que essa live está sendo feita aqui. E a proposta da nossa live, né, ela segue essa trajetória de romper com esse pensamento colonial, né, na medida que aqui eu venho valorizar uma outra estética de homens negros, né, onde é possível encarar o cinema como uma potência para se pensar essas imagens afirmativas, né, para essas masculinidades negras. Então, da mesma forma que o corpo de homens e mulheres negras é um campo de batalha, um campo de guerra, né, por estéticas positivas, a luta por representações no cinema também é uma arena. Eu acabei de falar para vocês que, olha, de todos os filmes produzidos pela Agência Nacional de Cinema em 2016, acho que cento e poucos longas-metragens, quase 200, nós tivemos, acho que, um dirigido por um homem negro, e por mulheres negras não encontramos nenhum filme financiado pela Agência Nacional de Cinema. Então, essa discussão é emergencial, emergencial, que nós estejamos aqui trazendo questões ligadas à decolonização, à arte decolonial, política, literatura e assim por diante. Filosofia. A filosofia, institucionalmente, ela nasce na Grécia, mas na realidade ela nasce na África, né? No Egito. E muitos não sabem que o Egito fica na África. Então, gente, a violência é um tema importante a ser discutido aqui na live. É sobre ele que brevemente eu quero me dedicar agora. Apenas confirmando se está saindo tudo ok para vocês. Perfeito.
A violência, na verdade, é um princípio básico do quê? Do que torna possível o colonialismo europeu. Esse é o primeiro ponto, né? Não foi através do diálogo, não foi através da conversa, da camaradagem, né? Que os europeus vieram aqui, colonizaram a gente, né? Colonizaram outros povos também. Mas foi através do quê? Alguém sugere? Foi através do poderio bélico. A guerra bélica até hoje. Poderio econômico, poderio político. Com a ajuda dos mosquetes, dos canhões, dos grilhões, né? Eles inauguraram aqui essa nova forma de escravidão, né? Ganharam muito dinheiro, né? E isso tudo foi sustentado através do quê? Desse critério racial. Isso foi fundamental. Isso é muito mais latente do que vocês podem imaginar, né? Então só existe colonialismo porque existe racismo, né? Então, em negociações com outros povos e proporcionando guerra interna nos litorais africanos, o comércio transatlântico europeu rendeu muito, muito dinheiro, né? E sem dúvida rendeu dinheiro também para alguns povos africanos também, né? Né? Teve sim. Mas, contudo, enquanto reinos lucravam com essa intervenção europeia no litoral atlântico africano, né? Vocês devem ter estudado história, sabem do que eu estou falando? Milhões de negros eram sequestrados em navios negreiros transportados rumo às Américas, né? Até saiu um filme genial recentemente, um filme que está disponível no Globoplay, que é um filme dirigido pelo Jefferson D. Se chama Doutor Gama, né? Dr. Gama foi um grande advogado negro aqui no Brasil, responsável por salvar vários e vários irmãos negros. E a metade do filme, ela se passa toda dentro de um navio negreiro, que é justamente esse trajeto do Gama até o Brasil, né? Metade do filme dentro do navio negreiro, né? Então vale muito a pena assistir. Tem uma cópia no YouTube também, gente. Fala aí, tem uma cópia no YouTube. Quem quiser pode assistir lá. Não precisa assinar a Globo, não. Mas, enfim. Hoje alguém pode pensar que isso tudo é muito óbvio, né? Hoje podemos nos surpreender com a violência à humanidade, né? Que foi essa escravidão. Podemos conhecer, né, essa escravidão colonial de alguma forma, através dos livros, conhecer o descaso da época com pessoas que sofreram, né, essa atrocidade. Mas para se legitimar o processo de escravização, era justificado por uma suposta, olha só, uma suposta ausência do fator humano dos africanos negros. Então, como eles não eram humanos, eles eram, por conseguinte, inferiorizados, né? Seus corpos se tornavam corpos de animais. E era isso que podia, né, fazer eles se tornarem uma mercadoria. Uma mera mercadoria. A fim de fomentar o capitalismo. Essa bestialização ou demonização, digamos assim, do ser humano negro e a caracterização da sua cosmologia, né, das suas cosmogonias, das suas cosmovisões, né, das suas epistemologias, como primitivas, como arcaicas, foi fomentando essa hierarquia da raça branca como superior, né, e a raça não branca, né, inferior para eles, justificando assim a escravidão colonial como um todo. Isso é importante de lembrar, né? Deixar aqui no YouTube registrado. Né? Então divulguem essa live para os seus amigos, familiares, afetos que possam ter alguma simpatia por história, filosofia, cinema. Se inscreva no canal, que é assim que o YouTube funciona esse vídeo para outros canais, e assim nós vamos juntos construir essa reia, essa teia de ideias cinematográficas, filosóficas, decoloniais, emancipatórias para um público maior, talvez para um público que nunca ouviu falar nesses temas, tá? Então se inscreva no canal por isso, né? Para construirmos juntos essa teia de ideias. Então, em paralelo a esse atraso civilizatório, vai se criando o maniqueísmo, onde essas maneiras de encarar o mundo, na visão ocidental, obviamente, né, como as ciências, como a racionalidade, são as superiores. E repito,
cosmogonias não brancas, né? Enquanto também a fé cristã e o sagrado católico também, né, se opõem a essas crenças, né? Essas cosmogonias que seriam pagãs, digamos assim, né? E o Fanon denuncia muito isso, na verdade, nos seus livros como um todo, mas eu destacaria Os Condenados da Terra, que tem uma edição de 1968, com prefácio do Sartre, né? Onde ele faz o estudo genial, né? Sobre a questão da negritude, né? Da colonização. Então, para as masculinidades negras, só confirmando se está sendo tudo ok aqui para vocês. Oi, Marcelo, tudo bem? Sim, o nosso enfoque é o tema das masculinidades negras, né? Dentro do cinema, né? Mas para isso é necessário fazer um entrelaçamento com vários âmbitos da história, da filosofia, para que tenhamos o conteúdo mais profundo. É exatamente esse o foco da live de hoje. Perfeito. Então, toda essa colonização, ela vai estigmatizando o imaginário, né? O imaginário. Então, para essas masculinidades negras, esse efeito de demonização, ele causou, gente, na verdade, acho que a maior estigmatização, né? Que é a estigmatização do imaginário do falo animalesco. Não sei se vocês já ouviram falar nesse termo. Provavelmente sim, né? Então, essa estigmatização, no plural, na verdade, né, elas recaem sobre os homens negros no sentido de hipersexualizados e desumanizados, né? A sexualização está muito acima da sua humanização nesse estigma ocidental. Então, esse imaginário cria uma relação de ressentimento. Olha só o que é a questão. Esse imaginário do falo animalesco, ele cria uma relação de ressentimento, né, entre as masculinidades negras e as hegemonias, por sua vez brancas, obviamente, né? Por quê? Porque o grande falo do negro seria o quê? Seria uma ameaça à tal hombridade branca, né? E também teria mais um problema, seria um perigo para a castidade das mulheres brancas. Olha que interessante esse ponto. Só confirmando se está tudo ok aqui para vocês. Então, o que que isso tá, que tá acontecendo aí? Está ocorrendo uma biologização dos corpos negros, na medida em que há uma essencialização da identidade, né, no estigma da besta, né, que é, obviamente, como eu já disse e repito, um dos legados do colonialismo. E tanto que o racismo se circunscreve primeiramente nesse caráter imanente de fenótipo. Vocês já perceberam isso, né? Da cor, da pele, né? O fenótipo. Em seguida, é fundamentado em critérios sociais. Ah, tem dinheiro, não tem dinheiro. Né? Então, na contemporaneidade, o poder não está justificado somente em categorias biológicas, né? Essas categorias biológicas foram muito denunciadas pelo Foucault e tal, né? Mas hoje em dia já não está só nisso, né? Nisso que eu digo é não somente nessas categorias biológicas, mas também aí, obviamente. Mas outras demandas sociopolíticas redefinem essas categorias, que seriam as categorias de necropoder e necropolítica, né? De acordo com o filósofo camaronês Achille Mbembe, que é um Foucaultiano, né? Mas um Foucaultiano atualizado, né? Próprio, original, que trabalha na nossa realidade, né? Então, para Achille Mbembe, o necropoder é justamente essa recomendação de agir sobre a população, estabelecendo o que sobre ela? Bem simples, olha. Agem sobre a população negra, obviamente, estabelecendo uma política de morte. É isso, permissão para matar, né? Então não se trata apenas de vigiar, como era lá em Foucault,
Vigiar, o fanótipo, nem tinha ninguém vigiando, mas tinha uma estrutura lá que dizia que estava vigiando, que assustava as pessoas. Mas agora se trata de permissão para matar mesmo. Sobretudo nos últimos 2 anos em que vigora o governo Jair Messias, né? São muito interessantes esses pontos para serem pensados, para fazermos aqui uma construção mais profunda, né? E não apenas uma análise superficial da questão. Tenho mais uma imagem aqui para trazer para vocês, para ilustrar o pensamento. Bom, gente, um dos maiores medos da emancipação negra no período colonial era de que viria nesses movimentos um movimento vingativo de insurgência. Então, alguns, na verdade, aconteceram na história já, principalmente o Levante do Haiti, né? Todo mundo conhece, né? Foi a primeira e única, na verdade, propriamente dita, independência conquistada pela revolta dos escravizados. Mas, contudo, as estruturas coloniais, elas eram muito sólidas, né? Eficazes também, né? Em domesticar os seus escravizados, em aprisioná-los, né? Quase num estado suspenso de consciência, né? Para se revoltar. Quase como se não passasse essa possibilidade na mente deles. Óbvio que não é bem assim, né? Eu não sou hegeliano, pelo contrário. Então, o maior medo do pós-abolição, em vários países, ou todos os países da diáspora, digamos assim, da diáspora negra especificamente, era o medo dessa revolta de ex-escravos, né? Então, não foi à toa que diversas e diversas políticas estatais buscaram o branqueamento da população, justamente para sanar esse problema do negro no Brasil. O país é um deles, né? Então, nesse processo de branqueamento, onde você passa do negro para o suposto pardo, aí esse pardo vai dizer, não, sou branco. Nega. Nega toda a sua condição política, né? Existencial de homem negro, né? Então, agora o medo não se direciona somente ao falo negro, né? Nesses dias mais atuais, né? Em que o Achille Mbembe traz a questão da necropolítica, né? Mas há uma dupla ameaça, né? Que é a masculinidade branca e o domínio sobre os corpos brancos femininos. Então, inclusive tanto até que os casais interraciais são cada vez mais aceitos pela sociedade, né? Então, o medo se direciona agora a outro fator. Que é o fator da propriedade, o fator da vida, né? Então, esse negro agora marginalizado, ele se torna as propriedades das elites, né? Então, devido à situação de pobreza do homem negro, né, que eles chamam de animalesca, ele pode tomar a vida de qualquer um em busca de tomar posse da propriedade de outro, né? Sem pensar a política, né? Reivindicando muito mais coerção, armas para combater, do que políticas de Estado para combater, que é assim que se combate a desigualdade e a pobreza, né? Então, dessa forma, outro estereótipo toma forma, que é o do bandido, o estereótipo do marginal, do traficante, né? Quantos filmes brasileiros, né, que relacionam a figura do traficante com o homem negro? Vários, né? Todos que são ameaças para essa propriedade privada da classe média burguesa brasileira. Então, as políticas de Estado para essa situação das periferias é o maior exemplo disso que o Achille Mbembe chama de necropolítica, que eu estou reproduzindo aqui. Então, além do descaso com a situação dos moradores dessa área periférica, né, como a falta de políticas de saúde, educação, de segurança, saneamento básico, cultura, né, a guerra ao tráfico, por exemplo, provoca uma situação de morte para muitos e muitos moradores das favelas, né? A ausência do Estado, né? E no lugar o quê? Polícia. Polícia no lugar do Estado, mas o Estado, a polícia é a representação do Estado para essas comunidades, na verdade. Então, esse tipo de, digamos, impolítica ou de despolítica que ocasiona o genocídio da juventude negra, sobretudo, atua como um resquício justamente desse medo colonial. Que é o medo colonial onde as elites
com o temor da insurgência negra, afirmavam que eles queriam tomar, eles querem tomar nosso lugar. Então, por isso, o samba foi alvo de ataque do governo, né? Levou muitos homens negros à prisão, e vários outros movimentos musicais, mais recentemente o rap, né? Então, sempre se acha desculpas para controlar essa situação, porque eles sabem que uma insurreição pode acontecer a qualquer momento. Né? Então, eles também têm medo, né? O opressor e a burguesia também vive num estado de medo constante, né? Esse estado de medo, na verdade, é o que fortifica, né? Essa guetificação, favelização da cidade, né? Enquanto os pobres negros estiverem confinados em favelas, eles, pelo menos, estão coagidos de alguma forma, né? Colocados em seus lugares, pelo menos. Né? Passar mais um slide aqui para vocês, só um segundo. Bom, gente, é de domínio público, na verdade, de que o cinema representa historicamente os homens negros e as mulheres negras de uma forma arquétipa, estereotipada. Né? Nos dias mais atuais, conseguimos perceber, né, esse posicionamento até com mais facilidade, né, além de vivermos tempos de insurgência no audiovisual. Então, nós temos essa combinação de que nós temos mais informação para investigar, fazer uma arqueologia da história, e nos depararmos com essa tragédia, mas ao mesmo tempo temos uma insurgência, sim, de muitos coletivos e cineastas negros produzindo filmes geniais, né? E não só de cineastas, mas críticos, pesquisadores, né, que pensam em outro cinema para esses corpos negros, para essa psicologia negra. E no contexto brasileiro, para começar a pensar como o cinema foi tratando a figura da negritude, a figura do negro ao longo de sua história, tem um livro bastante interessante, importante, fundamental, né, chamado O Negro Brasileiro no Cinema, escrito pelo João Carlos Rodrigues. Né? Então, o Rodrigues, no livro, ele discorre sobre diversos filmes que apresentam as masculinidades negras estereotipadas. Várias, mas eu destacaria aqui as mais chamativas, que é, nos termos do autor, né, o negão hipersexualizado, o malandro que não gosta de trabalhar, tem oportunidade do Estado, mas não quer trabalhar, né? Tem o preto cômico e assexualizado, né? Engraçado, assexualizado, feio. Tem o preto velho, que conhece tudo das magias da sua cultura, que só sabe fazer isso, né? Tem o nobre, né? O nobre selvagem, que honra a sua ancestralidade, e tem a figura do baiano também, que nos filmes atuais também deu uma alavancada. Mas há, entre os próprios cineastas negros, alternativas que se opõem a essas representações. O Joelzito Araújo, por exemplo, que é uma figura ímpar, porque é um pesquisador de mão cheia, escreve super bem, um intelectual e um grande cineasta, de longas metragens, inclusive, além dos curtas, né? Ele faz um trabalho semelhante com a dramaturgia televisiva brasileira no seu projeto de pesquisa chamado A Negação do Brasil. Se trata de uma tese de doutorado, começou desse modo, aí depois da tese virou um livro, e depois o livro virou um documentário dirigido pelo próprio Joelzito. E aí ele continuou a fazer filme. E ali o Joelzito enfatiza também que tanto com as representações negras, masculinas, com as próprias representações femininas,
se encontra esse mesmo diagnóstico, né? Ou as personagens negras são subrepresentadas, ou então aparece sempre nas margens no fundo da tela, né? Então ele faz um trabalho muito intenso nesse sentido, mostrando como as personagens negras eram sempre as empregadas, mulheres gordas, superprotetoras, babás, etc., né? Engraçadas, com uma relação de amizade, subserviência com o patrão. Enfim, é bem interessante. Tem no YouTube esse documentário, vale muito a pena assistir, é fundamental, né? Então, o Joãozito pensa nesse sentido de criticar, mas também de propor outras possibilidades estéticas para a noção de masculinidade negra, né? Só confirmando aqui, está sendo tudo ok para vocês. Então, a forma de se fazer cinema nos Estados Unidos, por exemplo, né, com o seu modelo de produção hollywoodiano, né, que é um modelo onde o cinema é tido como uma replicação do real, né, é um cinema que se baseia em diversos clichês narrativos, né, no posicionamento da câmera, na estrutura narrativa dos roteiros, na escolha dos atores, né. Então, o estudo é um conjunto de decisões estéticas para que não se perceba que o filme é só uma ficção. E olha como isso é profundo, como isso é fundamental, gente, para o objetivo deles, né, do colonizador. Essa estética captura de tal maneira, gente, a nossa atenção, que por vezes a gente esquece que estamos assistindo só um filme. Porque o cinema é um artefato cultural desenvolvido dessa sequência de várias tentativas do homem de capturar essa ideia de real, né, que antes era na fotografia, né, no teatro de sombras e, enfim, nas lanternas mágicas, e aí vai, né, várias e várias formas. Mas apesar disso, gente, nós sabemos que o cinema é tão somente uma criação humana como tantas outras, e não uma realidade. Olha a ambiguidade da questão. Porque, e aí, apesar de tudo, nessa potência do falso do cinema, porque o cinema é uma potência do falso, ela ainda assim afeta de tal maneira o nosso subconsciente que muitas emoções subjetivas são trazidas à tona pelo cinema. Então, olha como o cinema tem um papel fundamental na construção da masculinidade negra tóxica, né? E também não tóxica, porque do mesmo modo que ele cria essa masculinidade tóxica, significa que o ser humano recebe por uma aprendizagem, não nasce com ela. Então, da mesma forma que ele aprende a ser assim, ele pode aprender a ser o oposto também, né? Na live anterior também, sobre a obra de arte, né, a sua reprodutibilidade técnica, eu falei um pouco sobre a ambiguidade que há no sistema moderno, né? Mas, enfim. Vamos para a imagem seguinte. Hoje estamos com bastante imagens do canal. E nesse sentido de modelo hollywoodiano, industrial, de cinema, né, hegemônico, racista, um dos filmes mais representativos, para não dizer o mais representativo da forma estadunidense, hollywoodiana, de fazer cinema, é o filme O Nascimento de uma Nação. Se trata de um longa-metragem de 1915, né, que apesar da sua inovação nessa criação, nessa estética cinematográfica, o filme é, no mínimo, controverso. O enredo do filme, assim, ele é ambientado na Guerra de Secessão, né, que é a guerra que aconteceu nos Estados Unidos, né, que deu fim ao sistema escravocrata do sul do país, ali dos sulinos, né, só que criando a imagem dos membros da Ku Klux Klan como heróis desses valores sulistas que estavam sendo ameaçados pela grande massa negra que recém tinha se libertado. Então já dá para ter uma ideia aqui, né, do que acontece nesse filme. Então o filme é uma das maiores alegorias para o projeto político criado para as populações negras que recém tinham sido libertadas, né? Então olha como o cinema não é absolutamente nada ingênuo, né? E uma das soluções, na verdade, para tentar manter os homens negros longe das mulheres brancas nos Estados Unidos foi justamente a criação do Ku Klux Klan.
no final da Guerra Civil, gente, que durou de 1861 a 1865, se eu não me engano. É, acho que é isso, se eu não me engano. E olha o que eu tava falando lá do falo animalesco, né? Isso aqui é muito interessante, gente. Então, as suas vigílias noturnas, elas tinham saídas noturnas, obviamente, né? Que tinham como objetivo principal caçar e eliminar os casais, que eram casais do que se chama de interraciais. Então, quando esses casais eram descobertos, né? Os homens negros eram linchados, eram enforcados, né, eram castrados. Esse medo dos homens negros foi, contudo, uma exclusividade da sociedade norte-americana, dizem muitos autores. Então, esse ideário se torna um ideário maniqueísta do filme. É isso que o filme faz, né? Que põe de um lado o perigo negro da abolição e de outro os bons valores tradicionais da sociedade do Sul. Quero trazer a imagem seguinte, porque eu quero falar de uma cena. Esse frame aqui foi extraído dessa cena que eu quero falar para vocês agora, né? Que é muito bizarro. É uma sequência de perseguição, né? A perseguição começa com a Little Sister, né, que é uma personagem, né, do filme, que é originária de uma família latifundiária, rica, né? A cena começa com ela caminhando em direção ao rio, né, e termina com ela morta nos braços do irmão dela. Essa sequência está situada entre dois intertítulos, gente. Um deles afirmando que a Little Sister foi pro bosque, apesar de que o irmão dela dizia não, não vai, né? Não vai. Figura do homem, né? Dando o caminho, ela não obedeceu. E outro é de que os portões do céu, eles dão as boas-vindas para ela. Porque o ritmo da edição do filme, ele é mais rápido quando o homem ali, o Gus, né? Na verdade, que é o homem negro, ele vai caçando a Little Sister de uma maneira mais devagar, né? E aí, quando o Little Colonel, que é o irmão dela, né, que é o irmão da Little Sister, né, que é um homem branco, rico, né, ele a toma ela nos braços. Aí fica mais devagar. E aí também tem muita iluminação nessa cena. O filme está disponível no YouTube, assistam. Tem muita iluminação nessa cena, que é uma iluminação utilizada pela Little Sister, obviamente, né, e também no irmão dela, na verdade, nos dois, né. Enquanto que, de modo simultâneo, Gus, que é o homem negro, ele é visto nas sombras. E o irmão dela, que é o Little Colonel, ele veste uma farda, né? Uma farda que, obviamente, é de acordo com o seu status, né, militar, né, de homem branco, rico, e a moça já usa um vestido simples. E o homem negro, que é o Gus, ele não leva uniforme nenhum de capitão, e ele, por várias vezes, tem uma pronúncia do inglês incorreta, que é para passar justamente a ideia de inferioridade do seu caráter enquanto outro, o outro é inferior, gente. É isso que eles querem dizer no filme também, né? E além dessas questões, como vocês podem ver aí na tela, o Gus, o homem negro, é interpretado por um ator branco pintado de blackface, que é o termo que se usa. E esse é um dos exemplos, né, desse ato de representação caricata de personagens negros em vários filmes. Então, essa técnica inovadora, né, de montagem do filme, né, ela nos faz chegar a essas considerações, mesmo que subconscientes. Então, um cineasta super respeitado, super valorizado, talvez para muitos o maior cineasta do mundo, mas monstruosamente racista, né? Monstruosamente racista. Tem uma outra imagem agora, seguindo.
essa imagem é do intelectual Frantz Fanon, né? Intelectual argelino. O Fanon, em um livro dele, que é o livro Pele Negra, Máscaras Brancas, ali ele apresenta algumas reflexões sobre o cinema, especificamente num capítulo em que ele dedica a falar sobre a linguagem. Só deixa eu confirmar se está tudo ok para vocês. Bom, ali o Fanon apresenta uma série de filmes que prendem as pessoas. As pessoas não, na verdade seriam que prendem as personas negras dentro dos estereótipos de servidão, de bestialidade, de incapacidade. Então ele diz ali que na tela do cinema mantém-se intacta a sua essência negra. Ele fala de modo irônico, se mantém-se intacta a essência do negro, a natureza negra, né? Mas sempre de servidor, sempre obsequioso e sorridente, né? Ah, eu nunca vou roubar, nunca vou mentir e tal, né? Então, falando de certa, também sobre como pessoas negras se sentiam a assistir filmes, gente. Olha que interessante. Então, esse é o caso de um filme da franquia Tarzan, né? Que é um personagem selvagem branco em uma floresta negra, onde as pessoas negras, segundo Fanon, onde as pessoas negras da plateia torciam pela vitória do Tarzan contra os negros. E dizer que quando eu chegava na Europa, quando assistia o mesmo filme, ficava numa situação mais complexa, como um todo, porque a plateia, que era branca, ela se identificava. Ela identificava no Tarzan a figura do selvagem, né? E aí eu atacava ele por ser um selvagem também, né? Então, desse modo, o negro sentia, né, que não era negro de maneira impune. Então, muito sinistro isso tudo que acontecia. Esse filme Tarzan, ele não foi o único que o Fanon citou, que o Fanon estudou. Ele cita também o filme King Kong, né? Que também aparece para ele como um provável caso de uma não inocente demonização das masculinidades negras. Porque ele é retirado, né, o Kong de uma ilha, né? Ele é um gorila gigante, ele é negro, né, que ele vem de uma ilha. Ele é negro, né? E aí se apaixona por uma donzela branca, contrariando o patriarcado branco, a mesma ideia do falo lá. Mesma coisa. E o final do conto todos nós já conhecemos, né, todo mundo assistiu, mas assim, brevemente percebemos que essas alegorias cinematográficas, elas apresentam controvérsias narrativas, onde essas relações raciais, apesar de neutralizadas, elas vão aparecendo de modo metafórico, de modo sutil, né? Então, não é por acaso que a tradução do King Kong é o rei do Congo, né? A África dos safáris, né? Dos animais selvagens na imaginação ocidental, né? Então, nada mais seria tranquilizador para a consciência de uma suposta civilização que, inclusive, se beneficiou com o rapto de pessoas e riquezas naturais, né? Durante a escravidão, durante séculos, né? O Indiana Jones também, né? Por exemplo, tem todo o direito de saquear as minas do Rei Salomão, né? Tal como as empresas transnacionais. Então, nada é por acaso, né? Nessa lógica hollywoodiana, né? Nada é por acaso. O sistema hollywoodiano, em grande parte, tem objetivo é construir um projeto de poder, né? O cinema, então, ele desapropria historicamente as masculinidades negras, isso é fato, do seu lugar, que seria o seu lugar próprio, o seu lugar de legitimação, de valor, né? E sempre representa os homens negros de uma forma negativa, né? Na verdade, para não dizer indesejada, né? Para não dizer que não representa de uma forma indesejada, quando representa, né? Então, no caso brasileiro, nós vemos aqui também, principalmente aqui, né, como esse imaginário eugenista
que é o imaginário eugenista do pós-abolição, ele reflete nas telas lá do recém-nascido cinema aqui brasileiro, como nós podemos comprovar pela revista CineArte, uma das mais importantes revistas da época, do começo do cinema brasileiro, né, que apresentava uma explícita manifestação das teorias do branqueamento brasileiro, gente, né? Ó, inclusive, eu separei uma citação aqui para vocês na tela. Ó. Diz o seguinte: quando deixaremos dessa mania de mostrar índios, caboclos, negros, bichos e outras aves raras desta infeliz terra aos olhos do espectador cinematográfico? Vamos que por um acaso um desses filmes vá para o estrangeiro. Além de não ter arte, não haver técnica nele, deixará o estrangeiro mais convencido de que ela pensa, de que ele pensa que nós somos uma terra igual ou pior a Angola ao Congo. Preocupante, né? No mínimo preocupante o que a CineArte escrevia. E ainda nesse sentido, ó, uma mesma citação da revista. Então a revista ainda ia além, afirmando isso que está na tela, como vocês podem ver, ó, abre aspas: fazer um bom cinema no Brasil deve ser um ato de purificação de nossa realidade, através da seleção daquilo que merece ser projetado na tela. O nosso progresso, as obras de engenharia moderna, nossos brancos bonitos, nossa natureza. Fechado. Isso é o cinema brasileiro, gente. Aqui eu trago uma imagem referente a um frame do filme A Praia de Aitaré, que é um filme de 1925, cinema silencioso brasileiro, portanto, né? Isso significa que o cinema mudo, o cinema silencioso aqui no Brasil, era um cinema de produções que seguiam a proposta, né, das tendências narrativas do cinema de Hollywood. Né? Então a presença negra, ao invés de completamente ausente, agora ela reforça, ela está ali, mas está ali para reforçar os estereótipos de inferiorizações. Esse filme aí, o Aitaré da Praia, tem no YouTube completo, assistam, vale a pena. É um filme do ciclo de Recife, que é um ciclo conceituado, na verdade, é um filme que apresenta subrepresentações, né, como blackface, como vocês podem ver claramente na imagem, que é homem branco pintado de preto, né. Essa prática, gente, foi originada dos shows do século XIX nos Estados Unidos, né, utilizada ainda em larga escala, né. Vamos para a imagem seguinte. Bom, vocês podem ver que tem imagem de dois grandes atores, né? Principalmente o grande Otelo, o gênio do cinema mundial, e o Firmino, né? Um jovem ator também com suas qualidades. Então não é necessário, gente, traçar uma historiografia do cinema para se ter certeza que esses estereótipos aparecem direto nos filmes, no mundo todo, no mundo todo. Pontos interessantes para a nossa análise aqui são justamente a trajetória desses dois caras aí, né? O grande Otelo, como eu disse, é um gênio, né? É um dos maiores atores do cinema brasileiro, atuou em diversos filmes em diferentes épocas, ganhou seu reconhecimento sobretudo nas participações nas chanchadas brasileiras, né? Foi um gênero cinematográfico que, através das comédias, principalmente as comédias carnavalescas, tentava imitar o cinema de estúdio hollywoodiano. Fazia paródias também com alguns desses filmes. O grande Otelo atuou muito no cinema novo, atuou muito no cinema marginal também, que foram os dois grandes movimentos do cinema brasileiro, né? O grande Otelo, gente, é uma figura, um ícone emblemático, né? Porque ele é uma figura, eu diria que ele é deslizante nesse cenário das chanchadas, né? Ele está distante do padrão de beleza, ele é um cara baixo, é um cara negro, né? Que interpreta papéis com posicionamentos morais bastante questionáveis,
né? Mas mesmo assim, o Grande Otelo foi uma das figuras principais da disseminação das chanchadas, né? A sua principal persona era de um cômico malandro, obviamente, né, que contracenava com o Oscarito, que era um outro cara engraçado, né, só que era branco. Mas ainda assim o destaque vinha mais o Grande Otelo, né? Então, apesar de ser escalado direto como coadjuvante, né, o modo como o Otelo interpretava roubava a cena, gente. Então, com frequência, incomodado por ter um papel de coadjuvante, o Otelo se recusava a ser uma escada para cenas engraçadas do amigo que era o Oscarito, né? Em alguns filmes, o Otelo começou a improvisar em cima do roteiro, no sentido de que ele modificava o roteiro, tamanha a improvisação dele, né? A direção também, né? E tendo essa habilidade de fazer cena de modo improvisado também. Ele protagonizou, na verdade, no Brasil, filmes desses emergentes movimentos. Mas acho que destacaria talvez o Cinema Novo, né? Que foi um movimento mais brasileiro mais reconhecido internacionalmente é o Cinema Novo, é a figura do Glauber Rocha, que foi um movimento que propôs um distanciamento dessas produções comerciais que eram influenciadas pelo modelo norte-americano, que era justamente a chanchada. Então, o Cinema Novo não fazia um cinema de oposição às chanchadas, mas ainda assim o Grande Otelo veio para dentro do Cinema Novo, né? E eram jovens cineastas, simpatizantes a partidos de esquerda, movimentos de esquerda, movimentos progressistas, né, que faziam filmes de uma maneira mais próxima à nossa realidade, com o nosso linguajar, com a nossa luz, né, de uma maneira mais precária tecnicamente também, que era para trazer o lado conceitual também para essa produção técnica dos filmes também. Enfim, todo mundo conhece Cinema Novo. Tem live aqui sobre o Cinema Novo, assistam, que vale muito a pena. Então, por tratar as desigualdades sociais do Brasil, né, digamos que seria impossível a questão racial não estar presente dentro do Cinema Novo. Portanto, o Cinema Novo foi fundamental para a fomentação de discussões ligadas à negritude. Só que um ponto também que deve ser mencionado, que eu acho que na perspectiva da negritude deve ser mais mencionado ainda, mesmo com todo o respeito ao Cinema Novo, é que apesar digamos, da sua rebeldia, da sua originalidade, o Cinema Novo não pode ser visto como um movimento de insurgência para representações negras, pelo menos não de modo completo, como alguns reivindicavam, né? Reivindicavam o status de cinema negro. Kaká Diéguis dizia lá que o Sofrimento Gazumba era cinema negro, né? Então é um ponto que tem que ser questionado. Além de serem os mesmos homens brancos atrás da câmera. Não era homem negro filmando, portanto não era cinema negro, né? E ocupando os papéis criativos de mais destaque. Os homens brancos eram diretores, eram roteiristas, eram diretores de fotografia desses filmes, né? Então o cinema negro pecou, sim, por tratar de uma forma quase folclorizada essa pobreza brasileira, a miséria brasileira, por isso Estética da Fome, né? E essa pobreza acabou se tornando a regra do movimento, ao invés da exceção. Então, eles tratavam muito das desigualdades sociais, das secas do Nordeste, das favelas do Sudeste, né? Eram representados por personagens ou narrativas, se vocês assim quiserem, né, como porta-vozes desses cineastas, né? Mas não era de fato possibilidade de uma ascensão social, porque os caras ficavam no máximo como um ator coadjuvante ali, né? Os caras negros. E na contemporaneidade, digamos assim, mais atualmente, nós encontramos uma retomada desse cinema brasileiro, né? Na verdade, para esse tipo de movimento ligado a essa ideia de cinema novo, né?
Mas agora, ao invés de uma estética da fome, nós vemos o que alguns pesquisadores chamam de uma cosmética da fome, né? Essa cosmética é onde as desigualdades são estilizadas para atrair um novo público ao cinema. Aí seriam filmes como Orfeu, que é de 1999, dirigido pelo Kaká Diéguez, que é um dos pais do Sistema Novo. Temos o Cidade dos Homens, né? O Tropa de Elite, como todo mundo sabe, né? Cidade de Deus, né? Dentre outros, né? Que fazem uso, fizeram uso das desigualdades sociais urbanas, mas para criar narrativas cinematográficas que não tenham necessariamente críticas contundentes, como teve o cinema novo. Então, só para problematizar a questão um pouco, né? As problematizações são mais interessantes que as conclusões, né? Então, o ator Leandro Firmino é o protagonista, como todo mundo sabe, do Cidade de Deus, que é um dos maiores sucessos de bilheteria do audiovisual brasileiro, né? Ele não era artista, né? Era um menino da favela, né? Que fez esse primeiro filme, foi genial, se descobriu ali um ator genial, né? Então, ali, apesar de ele não interpretar ele mesmo no filme, ele faz o papel que muitos outros homens negros acabam fazendo por falta de escolhas, que é o papel do marginal. Então, o Firmino interpreta o bandido Zé Pequeno, né? Que apesar de ser o vilão do filme, ele é o principal destaque do filme. Então, a performance desse cara, do Firmino, foi tão brilhante que transformou o roteiro original do filme, do mesmo jeito que o Grande Otelo fazia, lá na década de 40. E muitos outros autores relegados, né, a esse mesmo tipo de papel coadjuvante, né, não tiveram a oportunidade de fazer. Então, nesse sentido, ambos se aproximam, né? Então, apesar do destaque internacional do filme Cidade de Deus, né, tem um sucesso estrondoso, o Firmino acabou conseguindo outros papéis no cinema, né, e na TV também, mas não conseguiu dar uma continuidade substancial que todo mundo esperava que ele ia dar à sua carreira. Tamanha a habilidade dele como ator. E tem um filme, inclusive, Cidade de Deus, 10 anos depois, que é de 2012, né, que acompanha a vida dessa rapaziada, desses atores, nesses 10 anos depois. E a trajetória deles todos é semelhante. O filme foi a primeira experiência com a atuação para muitos deles, ou quase todos. Grande maioria dos atores e os figurantes não conseguiu dar continuidade à carreira de artista, né? E acabaram voltando àquela vida humilde, aquela vida pobre, né? Que era uma vida antes do sucesso estrondoso do filme. Outros não tiveram nem a mesma sorte, como, por exemplo, o Rubens Sabino, né? Todo mundo sabe que ele morou na Cracolândia, em São Paulo. O Ivan Martins entrou pro tráfico de drogas, né? E o sucesso do filme, infelizmente, não garantiu o sucesso da carreira dos caras, né? Isso mostra o quê, gente? O que isso quer dizer? Isso quer dizer o caráter elitista do cinema. Porque os caras fazem um papel genial, têm uma atuação monstruosa num filme que é um dos maiores sucessos da história do Brasil, lá fora. E aí os caras não recebem convite para ter uma carreira sistemática. Isso é o caráter elitista do cinema. Quantos atores brancos fazem papéis medíocres em filmes medíocres, e desde então recebem convite para dormir na televisão, né? Isso mostra o caráter elitista e racista do cinema. Então, o paralelo entre ficção e realidade existente na narrativa desse filme, Cidade de Deus, ele mostra a fragilidade da vida, da situação social das pessoas negras, né? De modo que a violência atua como uma força motriz na narrativa do filme e na vida real também, né? Então, na verdade, não exprime somente relações verticais de poder. Por quê, gente? Porque a violência dessas comunidades no filme, ela acontece entre os próprios moradores negros. Lembra o que o Zé Pequeno faz, que é o personagem do Firmino faz? Ele dá a mão no tiro de um companheiro dele, de um menino negro. Então a raiva e as injustiças sociais, elas criam um clima de tensão nas favelas, né?
como podemos ver no mundo real, gente, daí nas guerras que tem na favela, entre as próprias facções, as facções se exterminando, né? Esse tipo de conflito é uma espécie de fomentação frequente nos roteiros de vários filmes que acabam apelando para quê? Para essa cosmética da fome, né? Para essa violência constante. Então, esses filmes reforçam estereótipos históricos para as masculinidades negras, o bandido, o malandro, o marginal e assim por diante. Deixa eu ver se tem mais alguma imagem aqui. Tem. Das imagens favoritas. Favoritas. Então não cabe, né, obviamente, né, ficar aqui fazer análise só de representações negativas de tudo que acontece, né, nesse sentido da estética, né, da estética negra. Mas por toda a diáspora negra, cineastas produziram outras possibilidades estéticas para as masculinidades negras. Sempre teve a resistência, gente. Sempre teve. Sempre teve. No mundo inteiro. Inclusive no âmbito do cinema negro, né? Aqui no Brasil, o Osmo Mumbu é o pioneiro nessa reivindicação estética no cinema brasileiro, né? Deixa eu confirmar se está tudo ok para vocês. O Zosmo foi o pioneiro nesse sentido. Por quê? Porque o Zosmo Bubu inaugura o primeiro filme negro, de cinema negro no Brasil. E não foi tipo, ah, ele fez um filme de cinema negro, ah, é um filme mais ou menos, foi se aperfeiçoando. Não. Esse filme até hoje é considerado por muitos o melhor filme, do ponto de vista técnico. O filme é genial, gente. Assistam esse filme, Alma no Olho, está disponível no YouTube. É um filme que foge dessa mera estética representativa, né? Onde uma, digamos que uma civilidade lúdica negra é valorizada, né? O Osmo Bubu faz um cinema muito questionador, onde ele vai valorizando a subjetividade negra. Ele mostra séculos de história em um filme de alguns minutos, né? Então ele mostra que a negritude vai além dessa ideia de negão, além da ideia de samba, além da ideia de capoeira, além da ideia de alguém que só pede esmola. Então, na sua cinematografia repleta, principalmente de curtas metragens, né, mais do que longa, ele faz o cinema dele ser uma arma de resistência histórica, né, a favor das populações negras, né. Ele começa como ator do cinema novo, né. Ele faz alguns filmes no cinema novo, no Terra em Transe, aquele homem negro que é o repórter no Terra em Transe, que está com o microfone na mão ali a todo tempo, ali de fundo, é o Zosmo Bubu. Sempre em papéis mais periféricos, assim. Aí quando ele entra no Alma no Olho, a primeira imagem que nós temos é um close do rosto dele. Depois tem um close de pelos pubianos, da axila, que é para mostrar como se estivesse mostrando o rosto negro, mostrando o cheiro negro, o suor negro, mostrando o negro pela primeira vez na tela. É um filme incrível, tem como trilha sonora a música Como Sem Mamado, de John Coltrane, que é uma música incrível também. O filme foi baseado a partir de um livro de um dos Panteras Negras. Assistam, que é uma aula de cinema. Assistam esse filme, né? Então, por isso que eu tenho aqui ao lado a imagem do Zosmo Bubu, do filme Alma no Olho, de 1973, gente. E aqui ao lado tem uma imagem do filme Moonlight, né? Do Barry Jenkins. Que é um filme genial, incrível. É impressionante, vencedor do Oscar em 2017, né? Para representar mais a contemporaneidade, né? Que é o momento em que nós acompanhamos uma prolífica produção cinematográfica nos Estados Unidos, né? Que repensa estéticas negras, né? O cineasta de maior destaque é, sem dúvida, o Spike Lee, né? Que tem uma considerável cinematografia, né? Faz muita coisa, sempre ganhando prêmio, ganhando Oscar direto, né? Em seus filmes, o Spike Lee, que é diretor, que é ator também, ele trata das dificuldades da vida urbana, da negritude, negros e negras, com um cunho sempre muito político. Tem a questão política muito forte. Em seu filme Malcolm X, por exemplo,
que eu assisti ontem. Que filme incrível, gente. Assistam esse filme. É impecável. Do ponto de vista da fotografia, então, nossa, acho que eu nunca vi um filme com uma fotografia tão incrível, né? Estrelado por nada mais nada menos que Denzel Washington, né? Ali o Spike Lee faz uma grande contribuição retratando a trajetória dessa figura histórica que é o Malcolm X, né? Então o filme é fundamental que vocês assistam esses filmes que eu estou citando aqui para vocês, tá? O filme do Malcolm eu sei que tem na Netflix, o do Alma no Olho tem no YouTube, né? Diversos outros filmes poderiam ser citados aqui, né? Faço destaque a alguns deles, como Django Livre, de 2012, dirigido pelo Quentin Tarantino, né? O Moonlight, obviamente, já falei aqui, né? O filme Corra, gente, esse filme é incrível, do Jordan Peele, de 2017, é genial. Também reconstrói e reconfigura essa masculinidade negra, né? O filme Pantera Negra. Todos esses filmes, gente, eles conseguiram obter destaque na mídia e nas bilheterias, rompendo com arquétipos, né? O mais expressivo talvez seja o Moonlight mesmo, né? Por ter vencido o prêmio de melhor filme no Oscar de 2017, que foi um grande feito de destaque, né? Para um filme que está lidando com a sexualidade, que é de um homem negro, né? Que é um homem que é negro, que é homossexuais, que por dificuldades na vida acaba entrando para a vida do crime. Mas tem a nobre atitude de adotar um menino negro, né? Que não tinha família. Então, é um filme incrível, gente. Assistam esses filmes que eu citei aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da live. Só lembrando que a live vai ficar anexada ao canal. Eu sei que o assunto é denso, tem uma quantidade de informação, bem intensa. Mas vocês podem assistir o vídeo quantas vezes forem necessárias, tá? Baixar e ouvir só o áudio de repente, porque a repetição é fundamental para a aprendizagem, gente. Com repetição que a gente vai formando, construindo um estoque de imagens mais substancial para quando assistir um filme conseguir enxergar não só o que é óbvio na imagem, mas para assim conseguir enxergar os rastros, o que precisa ser desvelado nas imagens. Se inscrevam no canal, ativem o sininho para receberem os vídeos. A inscrição de vocês é fundamental para que eu possa continuar aqui fazendo vídeos com constância para vocês e para que outras pessoas que de repente nem conhecem filosofia, nem conhecem cinema brasileiro, possam receber esse conteúdo. E quem sabe de alguma maneira melhorar a sua bagagem, né, de conhecimento. Uma boa noite a todas e todos e fora Bolsonaro.